Amigos internautas, algumas bandeiras tipicamente dos liberais e da esquerda, como a liberdade de expressão e o respeito aos direitos humanos, foram sequestradas pela extrema-direita. Sim, é preciso diferenciar o que é a direita, que opera dentro das regras democráticas, e a extrema-direita, que se utiliza dos instrumentos da democracia para esmagá-la. A liberdade de expressão e os direitos humanos são benéficas heranças do iluminismo, coisa dos séculos XVII e XVIII, que vem sendo subvertidos pela extrema-direita. Os extremistas não debateram mais contra a liberdade de expressão, mas a reivindicam para disseminar o discurso do ódio, do racismo, da homofobia, da xenofobia e da discriminação. Quanto aos direitos humanos, a forma como os veem pode ser resumida na seguinte frase: direitos humanos para humanos direitos. Ora, a característica fundamental desse preceito é proteger a todos, mesmo os criminosos, de situações degradantes. Fora disso, não haverá civilização. Do mesmo modo, a liberdade de expressão seria prerrogativa exclusiva dos cidadãos de bem, categoria reservada àqueles que rezam pela cartilha da extrema-direita e recitam o slogan Brasil acima de tudo, Deus acima de todos, porém negada aos desviantes, seja do ponto de vista político ou comportamental. Um assinte, pois a liberdade de expressão tem de ser a mais ampla possível, inclusive deve proteger quem faz críticas ácidas ou mesmo desrespeitosas a autoridades. Quem se dispõe a ocupar um cargo público, seja no executivo, legislativo ou no judiciário, automaticamente abre mão de parte de sua privacidade, expondo-se inclusive a comentários desairosos quanto à sua atuação. Um dos limites à liberdade de expressão é quando quem ameaça tem condições de cumprir a intimidação. A questão, portanto, é definir quando o ameaçador tem condições de cumprir o seu intento. Se antes uma palavra perdia-se em um meio de comunicação impresso e passado 24 horas já estava nos arquivos, com a internet o poder mobilizatório ampliou-se de forma demasiada. É relativamente simples um youtuber, com uma palavra, pôr em marcha centenas e talvez milhares de seguidores. Assim, um discurso de incitação à violência é apenas um discurso ou tem o poder de mobilizar pessoas para cumprirem o plano verbal? Entretanto, essa reconceituação acanalhada da extrema-direita a respeito dos direitos humanos e da liberdade de expressão mostra-se eficaz, pois dá argumentos às bases extremistas, ainda que no papel de mero repetidores de chavões, o que, de qualquer forma, está na média da inteligência desses obedientes soldadinhos, sempre necessitados de um mito para guiá-los. No mais, a extrema-direita compreendeu muito mais rapidamente do que a esquerda o poder dos meios digitais de comunicação, usando-os com tenebrosa maestria, e é aí que mora o perigo. Sigamos em frente, com força e fé.